Essa música não é um negócio de brasileiro. A música é, ela universal. Virou, eu acho que ela virou um fenômeno, né? O que, que essa música tem que as outras não têm? Vocês fazem ideia? Eu acho que ela, ao mesmo tempo que ela não é uma música comum, que ela tem acordes difíceis de tocar, exato, mas ela tem uma história bacana e tudo na hora certa, com a letra e melodia, deu muito a certo. A identificação é a grande. A gente teve sorte de gravar nesse formato. Eu acho que é para explicar o sucesso de uma canção, muito difícil, né? O Julinho Teixeira que fez o arranjo, e ele foi muito, assim, foi competente. Feliz, né? Pra tocar, fazer a harmonia que tá no disco, é complicado, né? No tom de vocês, no seu tom, você não é qualquer um que faz, não. E mesmo assim, é a música que mais tentam cantar em karaokê. Mas é mulherada, a mulherada é que manda. Ah, pra mulher sucesso. É mais aí, fácil, ó, né, a voz. Eu posso falar uma coisa? É. Ah, vocês não se gravam. Não, vocês não se gravem, pera, porque... A mulherada mais afinada do Brasil. É assim, ó. Isso aqui, cara, isso aqui é o seguinte, é assim, velho, ele entendeu. Você fala qualquer coisa da plateia e fala Brasil no fim, eles aplaudem. É a mulherada mais fedida do Brasil. Aí, eles aplaudem, eles aplaudem, Brasil no fim. Agora, não adianta se gabar, não, porque às vezes existem homens que conseguem alcançar o tom do chororó naturalmente. Claro, claro. Sem estudar muito, e vocês são rapazes de sorte, porque às vezes... grandes celebridades da TV acabam interpretando a música de vocês. Dá uma olhada no que eu tô falando. Só quero ouvir você dizer que sim, diz que é verdade, que tem saudade, que você ainda pensa muito em mim, diz que é verdade, que tem saudade. Então quero ouvir você dizer que sim. É isso. Formamos uma bela dupla, hein? Formamos uma bela dupla. Celebridade. Dona Ivone, queremos você aqui, hein?